Vou fazer um combate, chama as menina que vai ser uma uva. Vou fazer um combate, chama as menina que vai ser uma uva. Vem Vanessa, vem Trielle, vem a Kelly. Oh, e a tal da Bruna, pra fazer o combate. Combate, bate, bruna, bate, bruna, bate, bruna, bate, bruna, bate, bruna, bate, bruna. CL para os fãs. Agora vá, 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 chegou a visão. Bate, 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 vá, vá. Tá batendo a bunda gostosa. Oi, bate, bunda, bate, bunda, bate, bunda, bate, bunda, bate, bunda. Na visão. Vou fazer um combate, chama as menina que vai ser uma uva. Vou fazer um combate, chama as menina que vai ser uma uva. Vem de pele. Fazer o combate. Bate, bate, bunda, bate, bunda, bate, bunda, bate, bunda, bate, bunda. Alô, Cirilo Teclas, tamo junto. Oi, bate, bunda, bate, bunda, bate, bunda, bate, bunda. BR Boy, vai batendo, vai batendo, vai batendo. Bate, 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 bunda, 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 bate, bunda, bate, bunda, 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 bate.